uma coisa nova que eu tenho que pensar depois, vai que é fazer uma que eu não que eu só tenho que carregar muito a holding on to troubled time, I'll be waiting till the moment comes. Bring it all down to the hollow heart. I'll be there to. All the borders around you won't keep us out. I'll be on the horizon. Oh, don't you fall to the floor, sun under the water. Lou Reed, John Cale, Sterling Morrison e Maureen Tucker entravam nos Scepter Studios para gravar aquele que seria o primeiro disco dos Velvet Underground. A ele juntava-se a cantora e modelo alemã Nico, uma espécie de imposição do financiador inicial e produtor da banda, o artista, pintor e cineasta Andy Warhol. Além da capa, onde se vê uma banana pintada, da autoria do próprio Warhol, Velvet Underground and Nico viria a tornar-se um álbum histórico para o rock e para a música popular. Arrojado, controverso e sem receio de afinar tonalidades experimentais, abordou temas tabu como a dependência de drogas, sexo, prostituição ou fantasias fetichistas. Quarenta e cinco anos depois, celebramos a existência e a herança musical e visual dos Velvet Underground. Os You Can't Win Charlie Brown, que em 2011 se deram a conhecer ao público português com o disco de estreia Pomatic, foram os convidados para fazer a reinterpretação ao vivo de Velvet Underground and Nico. All my swan glory days. A banda portuguesa foi a atração principal de mais uma edição das festas Black Balloon, que todos os meses levam novas propostas culturais à discoteca Lux Frágil em Lisboa, organizadas pelo radialista Pedro Ramos. A liberdade era absoluta. Era absoluta, sim, sim. E nós já tínhamos visto aqui o do Julian da Carjackers a tocar o Revolver. E, aliás, eu acho que nessa altura começámos, apesar de não sabermos se íamos ser convidados para isto, não começámos logo a pensar em ideias de que pá, era fixe fazer uma cena de verde. Por isso, eu pelo menos fiquei muito contente quando tivemos o convite. Fiquei um bocado inveja. E quando falámos sobre isso, chegámos à conclusão que ainda bem que o Pedro escolheu por nós, porque senão íamos andar batatado. Sim, para escolher um disco entre os seis era impossível. Era impossível. Cada um queria um, ou dois, ou três, e nenhum coincidia, por isso não ia dar. O convite surgiu em maio deste ano. Apesar de algum receio inicial, Afonso Cabral, Salvador Menezes, David Santos, Luís Costa, Tomás Sousa e João Gil dizem ter abraçado o desafio sem hesitar. Thank you.
mais longe, acho que foi perfeito precisamente por causa disso, porque não tem nada a ver. E dá para trabalhar as músicas à nossa maneira e nunca ficar tão parecido como as originais. Dá mais margem de manobra. Chromatic, o disco que nos deu a conhecer os Charlie Brown e que a banda mostrou na edição deste ano do festival South by Southwest em Austin, no Texas, é criado num ambiente e contextos distantes daquilo que os Velvet Underground fizeram. O registro dos nova-iorquinos caracteriza-se por ter uma produção despida, direta, sem grande foco nos detalhes. A história conta que registaram as 11 canções do disco numa sessão de 8 horas, num trabalho que terá custado cerca de $2,000. Já os You Can't Win Charlie Brown são mais uma banda atenta a pormenores, que explora as harmonias e procura mais a luminosidade. As músicas são quase uma antítese, as deles são muito mais cruas, muito mais, não querem saber, arranjos, têm vários arranjos e bons, mas nós é quase o oposto, temos muito mais cuidado e temos uma maneira de compor diferente, com mais cuidado, mesmo, sim. E nesse aspecto acaba por ser um bocado opostos. Nós tivemos que, na maior parte dos casos, mudar completamente os arranjos, mas tivemos sempre o cuidado de nos... parecer a mesma música. Sim, de nos mantermos minimamente fiéis ao original, que também merece algum respeito, não é? Bastante até. Mas foi isso, foram ideias que foram aparecendo para cada música, música a música. Nós, quando começámos, a primeira vez que nos juntámos, ainda começámos a tocar as músicas como elas estavam no disco. É horrível, parecia uma banda de casamentos manhosa. Ficámos bastante assustados. Ficámos muito assustados. Coisas simples como a Sunday Morning, que é uma música extremamente simples, mas eles tocam aquilo tudo desafinado e que dá aquele feeling especial à música. Tu metes pessoas a tocar aquilo com guitarras afinadas e baixos afinados. Parece que falta tudo. Não, não vale nada. E nós aí começámos a ficar um bocadinho assustados. Mas percebemos que dava para dar a volta de outra maneira. Durante o concerto no Lux Frágil, os You Can't Win Charlie Brown mostraram ter uma grande paixão pelas canções dos Velvet Underground, mas também deixaram clara a sua identidade ao elevarem as canções a um estado mais poderoso quando o exigiam, sempre com uma atenção aos pormenores e às melodias, através da combinação de guitarras acústicas, xilofones, sintetizadores e harmonias vocais. Além do vertente musical, a ligação de Andy Warhol ao álbum de estreia dos Velvet Underground marcou também o lado visual do disco. A capa assinada pelo artista tornou-se uma referência da arte pop. O psicadelismo do final da década de 60 e inícios de 70 era uma constante nos espetáculos, exponenciado, no caso, por imagens de Warhol projetadas em ecrãs. Para iluminar este concerto, os You Can't Win Charlie Brown convidaram um amigo da banda, o artista e produtor João Paulo Feliciano, responsável pela editora Pataca Discos. Quando o Pedro Ramos fez o convite ao Charlie Brown para tocar integralmente estava lindo este disco, dissemos logo, estávamos na brincadeira entre eu e o Charlie Brown, tipo, epá, eu devia fazer Andy Warhol. Aliás, até porque isso aconteceu logo por volta do concerto do Charlie Brown no São Jorge, em que eu também fiz o desenho de luz de palco e a operação de luz, tanto a parte visual, e brincávamos com a pá, no do Lux eu devia fazer Andy Warhol, e rimos. Mas
depois nem eles, nem eu, nunca mais pensávamos nisso e pá, o tempo foi passando e na semana passada, num dia em que eu pensei assim, bom, é pá, nunca mais pensámos naquilo, tá? Já está, já está em cima do concerto, esquece, o Afonso telefona, pá, tivemos a comentar com o Pedro Ramos, e era fixe ter umas coisas, ter imagens por cima, o Pedro, não sei, estava a pensar nos filmes, tipo Wonder World, e, epá, não, isso, não, então para isso, então faço eu, ele diz, epá, isso é que era fixe. Também um bocado do universo das luzes psicodélicas dos 60s em que eram muito feitas ao vivo, com aparelhos, com um bocado como eu fiz aqui hoje, sempre depois eu utilizei depois tecnologia digital do século XXI para fazer algumas coisas que na altura não eram possíveis. A passagem da imagem para caleidoscópica, a multiplicação da imagem, e portanto, isso não era possível na altura. Mas o espírito e de certa forma também um bocado o universo visual eram também uma interpretação de tracinho lá visual, não sei se não. Para breve está marcado o regresso ao estúdio dos You Can't Win Charlie Brown. O impacto que esta viagem sonora terá tido na banda e em álbuns futuros é ainda uma incógnita. Obrigado. Bom dia. Pode vir a passion. I had to get a fix. She wasn't well. She's getting sick. Nós achávamos que isto ia estar mais sério, mas está... Ok? Está, só mais um. Run, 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 take the